E aí, motorista, beleza? Boa noite, tudo em paz, tudo beleza, joia, motor? Você tá doido, motorista? Motor, vamos falar sério um pouquinho, que o negócio agora é meio sério. Tá lembrado do nosso amigo do Estradão, o Luiz, da Mula? Da Mula? Rapaz, o trem pegou pro lado dele lá, o negócio lá, parece que deu um negócio de... Como é o nome, rapaz? Deu Black Friday nele lá, o negócio de pagou o canal dele lá, meu amigo. Eu não sei o que é não, vai até acontece comigo. Tô aqui no posto Trevão de Matupá, acabei de abastecer. Parei só pra falar pro meu amigo, pra vocês no caso, nossos amigos, que é meu, que também tá lá no canal do Estradão, do Luiz, da Mula. Entendeu? Que entenda ele aí, o canal parece que deu um BO lá, não, nem ele sabe o que foi que aconteceu, ninguém sabe. E quero contar com a compreensão de vocês. Logo ele tá no ar e de volta, com a risada dele, com a mula de volta, no Estradão de volta. Só que deixa ele chegar, porque é igual como o meu caso aqui, que eu tenho muitos vídeos que eu não tô conseguindo postar. Por que que eu não tô conseguindo postar? Minitituba, não tem internet que baixa vídeo, motorista. É problema. Mas vai dar tudo certo no decorrer do calendário. Positivo? Canal Estradão, ele não saiu de cena, só saiu de ar por enquanto. Positivo? Não deixa meu amigo na mão não, que ele precisa de vocês. E a gente precisa de vocês e quer levar alegria pra vocês, não quer abandonar vocês não. Positivo? Esse carinho que vocês têm com a gente aí é muito gratificante, nós não vamos abandonar vocês não. Positivo? A primeira oportunidade que ele tiver ali, já vai parar num lugar que tem um computador e consegue ali gravar novamente e voltar ao Estradão e ativa, tudo bem? Quero agradecer vocês e contar com a compreensão de vocês. Positivo? Muito obrigado aí, meus amigos. Boa noite. Sabadão. Estamos aqui no Posto Trevo. Acelerar para o Minitituba daqui a pouco. Beleza? Tudo de bom, motor. Valeu!